Gente, a velocidade dessa galinha correndo atrás do menino. O menino deve ter provocado ele. Gente, eu morro de medo, cara. Pode correr atrás de mim qualquer bicho inofensivo que eu tenho medo. A pata da minha mãe. Minha mãe tem uma pata. Nossa, aquela pata lá, eu morria de medo que ela vinha pra bicar o pé da gente. Nossa, mano. Eu tinha medo dela arrancar meu pezinho todo. E quando a galinha pegar um menino, será que ela faz, né? Só pica ele ou, sei lá, bate a asa na cara dele? Gente, eu achei muito divertida essa brincadeira, cara. Eles estão ali com os olhos vendados e tem que ver quem acerta quem ali. Ninguém tá vendo ninguém, né? Quem acertar, acertou. Olha lá. Será que alguém vai acertar alguém aí? Ai, tá bem na canela. Eita, bem na bumbum. O outro que nem doido aqui. Olha lá, olha lá. Vai, gente, tá difícil, hein? Devia ter deixado eles num quadrado menor pra poder acertar. Ia ser mais engraçado. Gente, eu sempre quis ter um macaquinho de estimação pra mim, cara. E como é que faz? Tem que comprar, é? Vocês sabem de alguém que vende? E o Ibama não veio buscar o macaquinho na minha casa não, né, gente? Porque eu comprei, eu paguei por ele, né? Como é que funciona, hein? Propaganda do tapetinho, gente. Ó, você pode ver que cai a sujeira, ela esfrega ali. Depois ela tira o tapetinho e a sujeira não cola. Isso é porque ela não mora no barro. Gente, mas que estradinha difícil, né? Olha, tem que ficar dando ré pra dar as voltas na estrada dessa. Mas quem que faz uma estrada dessa, gente? Não podia fazer uma estrada reta, não. Teve que dar umas voltas.